tomei umas 4 canecas daquela de água. Tomei 2. Eu saí de perto, senão comeria mais 2. Mais grande. Hidratando, né? Tava pra ter que começar a se arrumar. Tinha um cobertor, né? Uhum. Vou ver pegar o meu assim, né? Uhum. Pera. Pega lá. Onde está? Pegou disso. Eu sinto que não tinha de ser, né? Uhum. Que horas? Pera. Pega lá. Não, pera. Chega. Pega lá. Eu vou pegar. Ai. O que é? Ai, furei. Furei. Deixa pro Victor. Victor! Pô aí. Faz um favorzão pra nós. Faça. Quê? É meio abusado. Mas pensa que a gente ajudou no almoço. O que tu falou? Eu falei que é meio abusado. Mas pensa que a gente ajudou no almoço. Pensa. Só puxa, puxa meu edredom ali pra mim, pra nós aqui. Teu? É. Ah, valeu, claro. De coração. É que a Princesa tá imperando aqui. Ah, foi tão legal agora, né? Foi tanto amiga agora. Sabe o que sai lá pra cima. Tu vai sentir minha falta quando te chamas aqui. Tá, ô Victor. Que? Sem palavras pra ti. Feliz Natal. Valeu. Tá esperando ano novo. Próximo ano novo. Ah, tudo de bom. Vou faltar um minuto, lembrando. Diz que é bom, que fechinho. Ah. Vou dormir aqui quando voltar. Eu também. Bati. Amigona. Para de falar. Minha mãe, Thiago.